doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now, and it could fade away. Bom dia, estamos aqui na Praia do Atalaia, lugar paradisíaco. Sim, realmente é um lugar magnífico. Venha conhecer com a gente, eu tenho certeza que você também vai adorar. Venha aqui. Vamos mostrar. Estamos na baixa temporada. Como você pode perceber, tem poucas pessoas na praia, mas de qualquer forma o ambiente é ótimo. Aqui atrás é a entrada principal para a praia. Do lado direito fica a Praia do Atalaia e do lado esquerdo a Praia do Farol. Every time that we touched, the room caught on fire. We could blame it on the wine, but we know that we would both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be. But I'm gonna die, die, die into you. Então, pessoal, como vocês podem ver, não tem muita gente, né? Porque, como já foi dito, tá em baixa temporada. Mas você pode observar crianças brincando, carros na areia, como é o de costume aqui da região. Como você pode constatar, o fluxo de pessoas e carro está muito pequeno, o que torna a praia perfeita para quem quer relaxar. Why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna die. Boa tarde, estamos aqui na Praia do Atalaia. Vemos curtir o pôr do sol com a Maísa. A Praia do Atalaia é simplesmente espetacular. Realmente faz jus à fama. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night. Only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like